E aí galera, beleza? Showgamer aqui e hoje aqui com mais um vídeo. Nesse vídeo, bom, como vocês estão vendo aí de fundo, tá passando uma imagem, né, do Dia das Mães, que é mais aí pra você, sei lá, aproveitar com a sua mãe. Esse vídeo aqui vai ser bem rapidinho. Eu tô fazendo o máximo aí pra não aparecer os latidos de cachorro que tá aqui, porque eu tô gravando de domingo. Vocês já devem saber aqui em São Paulo é muito, muita barulheira mesmo. Mas bom, só quero deixar registrado aqui nesse vídeo um recadinho aí, que você pode ter certeza que se alguma vez sua mãe brigou com você por alguma coisa, com certeza foi pro seu bem. Jamais uma mãe que realmente ama seu filho faria uma besteira ou brigaria com seu filho por simplesmente diversão. Então aproveite o máximo com sua mãe, porque tem muita gente querendo ter uma, infelizmente não tem. Feliz aí Dia das Mães pra vocês. Porque eu acho que, sei lá, você deve aproveitar ao máximo com ela e agradecer ela por tudo que ela já fez pra você na vida. Principalmente pra ela ter sentido muitas dores, né? Pra te colocar no mundo. Então é mais isso mesmo, só queria dar um recadinho aí pra vocês, pra aproveitar com a sua mãe. Porque tem gente querendo uma, infelizmente não tem, e chora por isso. E você que tem aí, às vezes fica emburrado com a sua mãe. Então é isso, galera. Bom, fiquem aí com a sua mãe, beleza? Aproveite esse domingo e deixa pra, sei lá, aproveitar com os seus amigos outro dia. E aproveita aí com a sua mãe, beleza? Bom, eu fiz o máximo aqui pra não aparecer os latidos, infelizmente, tomara que não tenha aparecido no vídeo esses cachorros malditos. Mas é isso, bom, falou aí galera, até o próximo vídeo!